11 de outubro de 1835 são eleitos os primeiros vogais da Junta Geral do Distrito do Funchal. É o resultado do decreto que cria as Juntas Gerais em Portugal. Este órgão, com funções de governo e representantes eleitos, é a primeira estrutura com caráter autonómico na Madeira. O Morgado Aires de Ornelas e Vasconcelos é o primeiro presidente. As juntas são extintas em 1892. Esta estrutura seria restaurada na Madeira a 8 de agosto de 1901, após a visita do rei Dom Carlos. Passa a ter poderes reforçados e a tutela sobre os municípios. A República mantém a Junta Geral, mas a instabilidade política limita-se. Em 1928, a ditadura altera as competências duas vezes. Passa a haver autonomia administrativa. Em 1940, é criado o Estatuto das Ilhas Adjacentes, que leva a novas alterações. As diversas mudanças nunca resolveram a falta de recursos para o desenvolvimento. Com a autonomia constitucional de 1976, a Junta Geral é extinta. As competências passaram para o Governo Regional.